O plenário da Câmara Municipal aprovou 10 projetos de lei, entre eles o que declara a entidade como de utilidade pública na sessão ordinária de quarta-feira. De autoria dos vereadores Guilherme Silveira e Vilmar Macari, o projeto aprovado em primeira discussão e votação declara de utilidade pública a Associação de Pastores Evangélicos de Pato Branco. A matéria tramitou com parecer favorável, exarado pela Comissão de Justiça e Redação. No plenário, o relator da comissão, vereador Laurindo César, ressaltou que a entidade cumpriu os requisitos legais, quando enalteceu o trabalho que desenvolve a associação e ainda cumprimentou os autores do projeto e os diretores da entidade. Projeto de suma importância e a Comissão de Justiça e Redação analisou todos os detalhes do projeto de lei, ficou um tempo parado na Câmara para que fosse complementado com documentação solicitada pelo jurídico da Casa de Leis. Então, cumprida todas as exigências do projeto de lei, chegou à Comissão de Justiça e Redação e eu, como relator, emiti o parecer favorável, que fui acompanhado pelos demais vereadores Guto Silva e William Machado. Portanto, a Comissão de Justiça e Redação emitiu o parecer favorável ao projeto de lei e também favorável à sua aprovação em plenário, cumprimentando os colegas proponentes e também a Associação dos Pastores Evangélicos de Pato Branco. Um dos eventos que a entidade promove, segundo o vereador Macari, é a Semana da Cultura Evangélica. O evento é anual e unifica a sociedade, os evangélicos de todas as igrejas. Ele recordou que a semana foi instituída por projeto-lei aprovado pelo Legislativo e sancionado pelo Executivo, de autoria do vereador Silvério. Nós fomos procurados, eu e o vereador Guilherme, uma certa ocasião pela diretoria da SPEP, para que nós pudéssemos encaminhar, para que esse momento pudesse acontecer, de nós aprovarmos aqui de utilidade pública municipal esta associação que vem desenvolvendo um trabalho relevante em nosso município, através da sua diretoria e também com os pastores das igrejas associadas. Nós temos acompanhado o trabalho brilhante, nós temos aí a Semana da Cultura Evangélica, todos os anos acontece isso, nós vemos aí o empenho dos senhores pastores, com as suas respectivas igrejas, os membros dessas igrejas envolvidas nas atividades culturais e religiosas, na qual a SPEP vem desenvolvendo há muito tempo, até de autoria do vereador Guilherme, esta lei que instituiu a Semana da Cultura Evangélica e que todos nós, aqui como vereadores, aprovamos e apoiamos e acompanhamos e damos, assim, ênfase a esse trabalho tão valorizado e tão valoroso que vocês fazem aqui em nosso município. A associação conta com 22 igrejas e aproximadamente 100 pastores, lembrou Silvério, quando destacou que a entidade vive um momento histórico. Segundo o vereador, a declaração de utilidade pública representa a credibilidade que o poder público deposita na associação. O que significa isso? O poder público está dizendo assim: nós reconhecemos que o trabalho de vocês é de extrema importância para a nossa cidade, a tal ponto que nós estamos criando, aprovando uma lei que declara isso, não só no poder público, mas para que toda a cidade saiba que essa, aquela outra entidade presta um serviço essencial. E na noite de hoje, a SPEP já vem prestando esse serviço há 30 anos, no mínimo, em Pato Branco, muito mais. Mas na noite de hoje, especialmente, como eu falei antes, o poder público instituído, não nós, esse vereador, aquele, mas o poder público instituído, que não somos nós, é a cidade toda, está dizendo à SPEP: nós reconhecemos os senhores, reconhecemos a associação de vocês como uma associação, uma entidade importante para a nossa cidade. Tanto é que passa a ser de utilidade pública municipal. E isso dá uma série de benefícios à entidade. Tem que vencer alguns prazos, mas já em seguida, vencendo esses prazos, por exemplo, a SPEP poderá entrar com recurso com pedido para receber recursos financeiros mensais. Isso é uma conversa para a gente se fazer depois e tudo mais, mas que fique registrado na ata, nos autos dessa Câmara nessa noite, mas fique registrado principalmente no coração dos senhores. Recebemos com muita alegria a decisão dos vereadores, afirmou o pastor Arrivoldo, presidente da SPEP, porque a entidade terá condições mais amplas de se envolver nas questões sociais. A gente conseguiu a declaração graças aos vereadores que batalharam, trabalharam por isso, disse o pastor. Eu recebo isso com muita alegria, porque eu creio que assim nós, igreja evangélica,
como um todo, como um corpo, temos condições muito maiores de nos envolvermos em questões sociais. Então, diz o ditado, antes tarde do que nunca. A gente conseguiu isso graças a esses colegas vereadores que batalharam por isso. E então eu recebo isso realmente com muita satisfação e tenho certeza que isso vai ainda deixar muitas marcas para a sociedade patobranquense daqui para frente. Né?